A Polícia Militar conseguiu capturar dois homens acusados de vários furtos e roubos na Vila do Corcovado, aqui no município de Breves. Devido ao grande número de furtos e roubos cometidos pelos acusados, identificados como Miqueias e Tiago, a equipe da ROCAM se deslocou até a Vila de Corcovado com o intuito de capturar os indivíduos. Ao chegar no local de difícil acesso e com pouca visibilidade, a equipe logo avistou os dois homens no final de uma ponte. Eles ainda tentaram fugir, mas foram capturados pela guarnição. Junto deles foram encontradas duas armas de fogo do tipo espingarda. Ontem, já final da tarde, por volta das 18 horas, né, a gente fez um planejamento prévio, né, já com as informações, né, dos nossos policiais, e determinamos que uma guarnição fosse até a localidade do Corcovado, né, para tentar prender as pessoas, né, que estavam efetuando assalto no local. Né? A nossa guarnição da ROCAM esteve no local, conseguiu prender duas pessoas suspeitas de estarem fazendo assalto, né, no local, e com duas espingardas. Né? E aí foram detidos e conduzidos até a delegacia de polícia, onde foi feito os procedimentos legais. Os acusados e o material apreendido foram conduzidos e apresentados aqui na Superintendência Regional do Marajó para os procedimentos cabíveis.